de pallets de contenção. Desenvolvido para evitar o derramamento de líquidos perigosos ou inflamáveis, o desperdício e a contaminação do meio ambiente, eles ainda são fabricados de forma sustentável. São diversos modelos e tamanhos que atendem a todo tipo de necessidade. Atóxicos. Os pallets de contenção da Lar Plásticos possuem dreno para escoamento e podem ser facilmente higienizados com água e sabão. A segurança é um dos pontos fortes de nossos produtos, que contém rampa para auxiliar no acondicionamento dos tambores, entradas para empilhadeiras e encaixe na grelha para tambor. Itens que garantem maior segurança e estabilidade na movimentação. São indicados para utilização em locais como indústrias automotivas, alimentícias e farmacêuticas, distribuidoras de combustíveis, indústrias químicas, agrícolas e ambientais.